Salve Maria! Estamos aqui para rezarmos juntos mais uma vez, invocando a presença do Espírito Santo em nossas vidas com o seu poder transformador. Coloquemos diante dele as nossas intenções, pedindo de forma especial pela conversão dos pecadores e pelo fortalecimento dos católicos indecisos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Há referências de que o cenáculo ficava na parte superior da residência da família de São Marcos, autor de um dos evangelhos. Alguns teólogos defendem, inclusive, que apenas os 11 apóstolos e Maria Santíssima se reuniam no local após a ressurreição de Jesus. No entanto, é amplamente aceito que aí costumavam se reunir cerca de 120 pessoas, incluindo as santas mulheres. O cenáculo era, portanto, um protótipo da igreja. Sobre o Pentecostes, a Sagrada Escritura nos diz, nos Atos dos Apóstolos, o seguinte. De repente, veio do céu um ruído, como se soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. Apareceu-lhes então uma espécie de línguas de fogo que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. É importante notarmos que não houve um vendaval, mas um ruído de vendaval, que todos ouviram. E também não houve fogo como o entendemos, mas uma espécie de línguas de fogo que foram vistas por todas as pessoas presentes. Isto mostra claramente o caráter sobrenatural da manifestação do Espírito Santo, que, embora seja descrita com elementos que conhecemos, traz uma realidade que não conhecemos e nem temos palavras adequadas para descrever. Esse fogo celestial simboliza a energia transformadora dos atos do Espírito Santo. No Antigo Testamento, este fogo está presente no livro do Êxodo, como a sarça ardente vista por Moisés. O vegetal, como sabemos, era tomado por um fogo que queimava e não consumia. Também no livro do Êxodo encontramos a referência a uma coluna de fogo que acompanhou Israel no deserto. Já no livro dos Reis, nós encontramos o episódio de Santo Elias, que derrotou os profetas de Baal. Ele
orou a Deus no Monte Carmelo e desceu fogo do céu, acendendo a lenha molhada e consumindo o holocausto oferecido. Mais tarde, Eliseu testemunhou, quando Elias foi levado ao céu, numa carruagem de fogo. Muitas pessoas se perguntam se esse fenômeno de Pentecostes aconteceu outras vezes e se ele ainda acontece nos dias atuais. A resposta para essa pergunta é afirmativa. Sim, esse fenômeno continuou acontecendo e acontece nos nossos dias. Não de forma ostensiva, como foi necessário que acontecesse naquele momento, a fim de suscitar a fé das pessoas e confirmar a identidade divina de Jesus. No entanto, ainda que esse fenômeno não se manifeste mais de forma visível para ser percebido por meio de nossos sentidos físicos, de modo especial a audição, a visão, o tato, ele continua tocando o coração de todos aqueles que se abrem para a manifestação do Espírito Santo e que verdadeiramente a desejam. Este fogo do Espírito Santo, quando respeitosamente sentido, arde em nossa consciência, a fim de nos lembrar de nossas culpas e inspirar-nos a buscar o sacramento da confissão, a fim de nos purificarmos e mudarmos de vida. A ação do Espírito Santo sobre nossas vidas representa a nossa intimidade com Deus, e quanto mais o invocamos, tanto mais experimentamos a sua presença, mais ele nos ajudará a conhecer a sua vontade e agir em conformidade com ela. Como nos ensina o apóstolo São Paulo, devemos nos colocar na presença do Espírito Santo em nossas orações, a fim de que ele nos inspire e nos momentos de angústia, de tristeza, sobretudo em nossos desertos espirituais, ele conduzirá as nossas preces, como está escrito na carta de São Paulo aos Romanos, no capítulo 8. Vejamos. Outro sim, o Espírito vem em auxílio à nossa fraqueza, porque não sabemos o que devemos pedir, nem orar como convém, mas o Espírito mesmo intercede por nós com gemidos inefáveis. E nunca devemos nos esquecer da santa intimidade existente entre o Espírito Santo e Nossa Senhora, sua esposa fidelíssima. Dessa forma, quanto mais nos aproximarmos dela, que é a nossa grande intercessora, mais nos aproximamos do Espírito Santo. E quanto mais deixamos o Espírito Santo agir em nossa vida, mais nos abrimos para a ação bondosa de Nossa Senhora sobre nós. Tendo meditado estas maravilhas, façamos agora a nossa oração de encerramento. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Divino Espírito Santo, que no dia de Pentecostes repousaste sobre o coração e a alma de Nossa Mãe Maria Santíssima e dos santos apóstolos, apesar de sermos tão imperfeitos, ousamos pedir que considereis tocar também as nossas almas e os nossos corações, a fim de que possamos conhecer e cumprir a vontade do Pai para as nossas vidas. Enchei-nos com a luz do vosso amor, para que possamos continuar trilhando o caminho da santidade. Libertai-nos da escravidão do pecado, e livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser.